pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu trouxe novamente a Lana aqui no canal. Oi, pessoal! Pra quem não assistiu o primeiro vídeo do canal com a participação da Lana, eu vou deixar aqui nos cards pra vocês. É só clicar lá. E hoje eu trouxe ela novamente, mas pra gente fazer, inverter aí, no caso, as posições. Ela vai me maquiar, como eu disse no vídeo. Ela não entende maquiagem, não usa maquiagem, então eu dei essa missão pra ela aí, pra ela me maquiar, vamos ver o que, que vai sair. A intenção desse vídeo é realmente se divertir, não é pra ensinar nada de maquiagem, nada, é só pra se divertir mesmo. Bom, se você já gostou desse vídeo, se você quer mais vídeo com a Lana aqui, já clica em gostei, se inscreve no canal. Comenta, já vai comentando aqui embaixo, me siga nas redes sociais, Paula Ribeiro Blog em todas elas. E a primeira parte do desafio é ela escolher os produtos de maquiagem que ela vai usar em mim. Então eu vou deixar livre pra ela pegar ali atrás tudo o que ela achar que tem que usar em mim e vamos ver o que, que vai dar. Cadê aquele negocinho lá de passar a base? Que negocinho? De coisinho assim. Que coisinha? Aquele um que você faz. Pincel? Não é o pincel que você usou aquele dia. Você usa aquele negocinho que parece esponjinha. Eu usei esse pra passar base, não sei. Usou. Tá tudo ali, ó. Mas, meu, por que você tem tanto negocinho de pó desse jeito? Você vê, né? Que vida. Mas eu tenho que pegar o que tá menos cheio de poeira, que é o que você mais usa. Bom, a Lana já pegou todos os produtos que ela vai usar. Pincel, você vai usar mais ou só esse? Eu acho que é só esse. Então tá. Agora eu vou fazer a limpeza da pele da Paula. Vai! Ai, meu Deus, tá sujo? Passa na pele. Nossa. Isso é maquiagem ou é sujeira? É maquiagem. Mas passa na sobrancelha também? Tá, né? Na hora que eu vou falar depois, como a Paula tem várias marcas. Cadê? Agora eu vou passar a base líquida. Tá? Mas você fala a marca? É, eu não preciso falar a marca, Paula. Eu nem sei falar isso aqui, ó. Avon True. Não, Avon, é a base da Avon. Não, posso acordar tudo isso. Vai. Agora eu vou passar a base da Avon. Você vai cortar tudo isso. Tá mandando no vídeo agora. Eu sei que passa assim. Não, sim. Vai, eu não vou falar. Você usa o pincel. Vamos lá, né? Pra hoje, né? Eu não lembro. Parece que é muito escura pra você, Paula. Essa aqui não é você que usa. Não sei. Acompanhei muito, ou não é isso que eu tinha que fazer. Que você acha? Vou ver depois, que na hora que você terminar de passar, pra ver como que ficou, porque às vezes você começa cagando e termina belezinha, né? Mas tá muito claro. Você nunca, na hora que você tava colocando, você falou que era muito escuro, agora é muito claro. Tem que passar uma camada bem grande, porque você tem bastante de imperfeições.
Eu falo no vídeo que você tem a pele boa, só que aí você fala que eu tenho a pele cheia de imperfeições. Ó, bacana. Tá bom. Meu Deus. Nossa senhora. Não, mas a base que eu vou passar vai corrigir isso, não tem uma base escura. Nossa, pô, mas aquele dia você passou um monte de coisa na minha cara. Por que que hoje eu tô passando só isso aqui? Ué, mas eu falei pra você escolher os produtos, é tudo aí, ó. Eu vou passar a mão num negocinho aqui. Ah, esse aqui que eu tinha que ter passado na sua cara, ó. Tô aprendendo a fazer maquiagem. Olha só que linda. Vai ficar bem curadinha. Que cor que você acha que combina? Eu acho que essa aqui combina com essa aqui, ó. Mas só que essa aqui parece cor de bosta, mas não combina. Passa o que você achar que combina. Aí no olho da Paula eu vou usar a paleta da Belly Angel e vou usar essas duas cores. Essa e essa. Essa é a melhor. Você vai querer fazer delineado? Eu vou. Você não quis aquele dia também, cara? Acho que eu saí um pouquinho dos olhos. Agora eu vou usar o lápis da Vult pra corrigir a sobrancelha da Paula. Tá linda essa maquiagem, né? Você viu? Eu vou usar essa linha aqui, certinha, pra fazer assim. Nossa, como vai ficar perfeita? Não é? Fazer até um anjo aqui. Ixi, saiu fora. Meu Deus do céu. Nossa senhora, palma, tá muito forte. Você tá tentando fazer certo, né? Eu tô tentando, mas eu não sei se é esse lápis, isso que eu tô falando. Agora eu vou fazer o delineado na Paula. Eu acho que é daqui que começa. Ixi, ficou grosso. Você tá tentando furar meu olho, Juliana? Lógico que não. Fazendo o pezinho de gato. Que... Aí, ficou bonita. Para, Paula. Quem falou pra você que é pé de gatinho que chama? Eu não sei, falaram pé de alguma coisa pra mim, mas pé do que é? Eu não sei. Toma cuidado. Mas eu passo dentro ou fora dos olhos? Não sei. Toma cuidado com o quê? Furar meu olho, só por isso, só. Fala o que você tava fazendo pra corrigir, pra deixar de dica pras pessoas. Ai, bom, aqui, meus outros, vai querer isso de dica, meu. Vai, você não sabe se dá certo, se dá certo. Então, gente, agora eu vou passar o pó desse lado aqui, porque eu passei muito blush. É. Eu vou corrigir. Eu espero. Não vai sair. Eu vou tirar. Vamos, tem que terminar essa maquiagem logo. Eu sei, mas eu vou ter que tirar, porque olha aí. Depois eu vou ter que passar as duas camadas das coisas. Mas já tá vermelho aí, não é... Não é maquiagem? Não. Percebeu que você foi a mesma coisa de novo, né? Ah, pô.
Paula, eu não fiz. Por que o teu lado ficou certinho desse lado, não? Não sei. Mas assim mesmo. Então tá bom. Eu passei menos dessa vez, da outra eu passei um monte. Então vai, então. Agora eu vou passar a máscara de cílios da cor preta. Você acha que tem máscara de cílios de muitas outras cores? Castanho, bege, transparente. Quem que quer ficar com cílios bege? Não sei. Mas tem transparente? Ó, oh, não pisca. É, vai. Fala, na hora que eu vou chegando perto, você vai... Vai. Bom, pessoal, e a make ficou assim. Vou mostrar aí pelo celular pra vocês verem como ficou a maquiagem. Bom, ó, e ficou assim a maquiagem. Tô dando aqui, gravando com o celular pra vocês verem os detalhes. Esse glow aqui na testa é o iluminador... Aí, nas bochechas, assim, o ar de saúde, do lado esquerdo eu sou mais saudável que o do lado direito, ó, como vocês podem ver. O delineado, ó, só pra vocês verem como ficou o delineado. A sobrancelha bem corrigida, né, Lana? Uhum. Bem corrigida a sobrancelha, pra não mostrar nenhuma falhinha, pra deixar perfeita a sobrancelha mesmo. Ficou perfeito. As cores todas combinando e ficou assim. E ela nos combinou bem as cores aí, como vocês puderam ver. Você tem alguma coisa a acrescentar? Não, porque eu não entendo nada. Tem alguma dica pra passar que você foi percebendo ao longo do tutorial, alguma coisa? Não. É uma menina de poucas palavras, né? Vocês não se enganem, porque ela não é assim no dia a dia, é bem diferente. Não é santinha com essa carinha dela aí não, tá? Não se enganem. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês tenham dado bastante risada junto com a gente. Como eu disse, esse é um vídeo pra se divertir, não é nada pra levar a sério, não é um tutorial de make, né? E eu acho que é meio óbvio isso. E então, comenta aqui embaixo o que vocês acharam do vídeo, né? Clique em gostei. Você tem que ficar igual... Fala, vai, como? Tem que ficar igual aquela paniquete, assim... Ah, você vai falando isso? É. Pra mim é views. Paula, mas só que eu não tenho como virar. Então, mas fica... Qual que é o link que você sabe? Ah, Paula, não vai ficar engraçado. Clique em gostei se você gostou desse vídeo, compartilhe com as amigas pra dar um pouquinho de risada, né? Se inscrevam no canal. E é isso, gente. Um beijo enorme. Tchau.